pegando fogo mesmo. Aqui, galera, aqui na Caixa Econômica, aqui do centro de Paulo Afonso. Pegando fogo aqui, galera, ó. Chegou o corpo bombeiro agora. É repórter Leal. A polícia militar já se encontra no local. Ninguém sabe se tá pegando fogo ou se tem bandido lá dentro. Tem bandido não, o policial já revistou tudo.